Fala, pessoal. Bora. E aí, man, beleza? Esse que dá, presta atenção no celular. Baixando a qualidade aqui. Agora canhar a lamenda.
Foi. Caçada aqui. Caralho, meu hotel. Esse povo, mano. Tem um baú ali nem vi, mano.
Aí, mano. Cordilheira? É mesmo. Pô, velho, tô enferrujado, mano. Fui pra caramba. Porra. Arrombado, mano. Tá bom, mano. Depois dessa eu vou jogar um esquadrão, mano. Tá uma animada aqui. Vamos cair na chaminé, mano. Faz tempo que não vou ali.
Passive viado, vamos ver, né? Sacanagem. Aqui tá ali, ó. Só meu irmão, só um minuto. Rapaziada, tumbado. Porra, hoje eu tô ruim, velho. A gente entra aqui na partida pra jogar pra desestressar, fica mais puto ainda. E aí, David?
Beleza? E sim, irmãozinho, só de boa. E aí, pessoal, beleza? Microfone. Fala, pessoal. E aí, Aí, velho? alô. A gente tá com sorte, mano. Segunda pessoa na partida seguida que a gente acha uma pessoa com microfone brasileira. Aí sim, hein? É. Eu prefiro achar brasileiro do que. Ó, eu prefiro achar a pessoa que é brasileira. Ô, Davi, Mas me não tem adiciona lá, pô. microfone. Quer adicionar depois? A gente tá no mesmo grupo. Eu e esse leite aí. Ou, cai na casa do Kuma comigo, no cachorro leite. Eu, a gente sempre cai na casa do Oi. cachorro junto, né, leite? Sim. O doguinho tá aqui, então tem Sky dog aqui algum na casa do cachorro. Ou, eu percebi game? uma coisa, quando o doguinho tá aqui nessa casa. Nenhum. Você acha que é pra me enfrentar? Tem que Tá cura procurando personagem, preocupada. Tá procurando personagem. Eu preciso recuperar minha vida, vai. Tá bom, meu pai vai ter que Oi. fazer o trabalho de novo. Meu pai vai ter que fazer o trabalho de novo. Eu faço o meu Um minuto aí, trabalho. pessoal. Não posso? Vou comer também, Ah, cara. véi. Só essa partida, então, tá? Tá, vamos lá. Deixa Ah, eu mas... achar essa Oh, partida tem cara aí. comigo, tem cara comigo. Eita, pega. Só escutei Vem um comigo, barulho de... Tem cara comigo. É, tem um Terminei? perto de mim. Ô, Cristiano. Posso Cristiano, falar? posso chamar de assim? Não. Pode? Não, ele ainda não tá. Não. É só pra saber que o professor pode chamar de Cristiano, entende? Pode chamar, pô. Tá. Cola Pegar aqui, o cola balde aqui. no campo. Cola aqui, cola aqui. Ah. Vai. Nossa, já tinha uns dois chudão. Ô, dá os dois chudão pro Bola Point. Ô, Bola Point, vem aqui que eu vou tirar uns dois chudão. Deixa eu Não, dar os só dois um. mini pra ele. Só isso, já Olha, assim já dá tá os restos do mini. Dá os restos do mini. Eu só tenho isso de mini, cara. Ah, tá. Mano, eu tô precisando muito de uma dor. Dois, então. O cara entrou no grupo, deve ser muito novo. É meu amigo. Eu vou falar pra ele que a gente tá na partida. Como é? Tem cura cura, gente. Eu vou... Gente, vou pro canal de cura. Ok. Ele Ô, saiu. cara, eu vou te adicionar, tá? Demorou, pô. Aí.
Mano, já tá certo isso aqui. Ô, mano, não tem a menor casinha que eu tô, casa que nunca tem baú, eu sempre caía nela, só que como eu percebi que ela nunca tinha baú, eu não caía. Agora eu caí na casa do cachorro, só achei um baú, nela eu achei dois baús. Quem tá de carro? Eu não tô, tô indo de pé. Tem que aprender tem que cara, vai de então. Pé. Vamos vazar, vamos vazar. Pera tem aí. Cara. Tem cara. É, eu tô atirando no... nos bots. Não, mas tem cara aqui. Queria ter que uma... No... como ah, é não, que é? Um arpão pra poder pescar esses peixes aqui, velho. Ô, bora ficar sempre aí, ô, bola. Tá bola oi. Bola oi, esconde. Entra aí, bora. Ô Cristiano, oi? Entra aí. Entra aí. Boa. Mano, vou ter que comer. Vou bater em você. Baú aqui. Deu uma tática. Alguém leva. Que eu tô com o slot cheio. Mano, eu tô de uma tática branca. Eu sei que a gente tem bot aqui, né? Vem aqui, gente. Me ajuda a derrotar os bots. Atira nos bots. Na mão. Mano, vou beber esses minis. Mais mini, boa. Tá bom, que eu posso beber os minis. Eu tenho cura-cura, gente. Ô, Cristiano, vou junto aqui, eu vou estar com a gente. Ixi, já acabei de encher o meu, mano. Eu já puxei já, mano. É porque quando eu vi você tava. Mano, eu acho que não vale levar essa semidinha não. Não vale a pena não. Não sei. Será que vale a pena? Porque M4 já tira rápido. Ganhar. Agora peguei uma 12 boa. Vocês estão de cristal. Mano, o bot ainda tá aí. Eu acho raro, porque eu acho que todo mundo faz a missão dele de tentar derrotar ele. Aqui. Olha essa pistola. Oh, espera eu. Quem entrou dentro do Coliseu? Mano, vocês entrarem dentro do Coliseu, mas como vai sair? Que a safe não fechou bem. Safe não fechou aqui, não. Eu vou sair do Coliseu. Ah, você passou de fora. Eu vou sair também, porque eu não sei sair depois. Bola Ponte, você tem? Você tem micro?
Eu tenho, é porque eu não sou muito de jogar conversando, não. Mas se for fim demais, eu falo assim, eu vou posso falar adicionar também. Aí? Vou Pode? Adicionar vocês, a gente joga um squad depois. Adicionei vocês, a gente joga. Ok. Ah, e se vocês for lá no YouTube colocar Cristiano Blazer, vocês vão ver, tá em live. Tá em live? Eu sabia. Eu falei com meu marido, a voz dele, a dicção dele é muito boa. Entra lá, vocês vão ver agora. Cristiano Blazer. Tá, eu vou pegar meu celular. Não, só Blazer. Só Cristiano Blazer. Só tira o K. Só tira o K. Mano! Oh, não tem um Blazer, ele tá no meu grupo. Eu sabia, sua dicção tava muito boa. Leite. Tô morrendo de sono, mas tô aqui jogando pouco. Ô gente, esse Leite, ele tá comendo, por isso que ele tá na tempestade lá morrendo, tá? Mano, se ele fosse um pouco mais pra frente, ele morria pela tempestade. Bora. Opa. Sabe? Nossa, tá longe, parceiro. Ele morreu pela tempestade, ele não tava comendo, entende? Qual o nome, Cristiano? Você tá em live aonde, Cristiano? No YouTube. No YouTube? Isso. O nome... Fala com essa fotinha. Vim. Conseguiu achar aí? Calma aí, dá um pulo. Eu não consegui ainda não. Deixa eu ver. É, eu achei. Achou? Condor. Isso aí. É, tá eu o nome ali. Mano, eu vou ter que falar pro... Você tem um inscrito. Qual que é a sua foto? Mano, você tem tá eu de frente assim, sorrindo. Ah, é só foto sorrindo. É a foto dele sorrindo. Mas... Não, sem o K. Entrei só Blazer. Aqui. Cristiano Blazer. Oh, tem um cara que tá querendo te adicionar. Pode adicionar, pô. A gente joga. Ah, tá em mim. Se chama... Olha os caras ali em cima. Metralhadora. Encaminhado. Encaminhado demais. Os dois são... Nossa, tem um comigo aqui, caramba. Ah. Foi derrubado, velho. Sacanagem. Me ajuda, me ajuda. Vocês morreram. Morremos. Morri já, tá, gente? Eu vou aceitar vocês aqui pra jogar com vocês. Beleza. Ó. Oh. Ai, mano, caramba. Cara. Bora. Calma aí. Deixa eu convidar vocês pro grupo, porque o Lady ele não tá online aí. Demorou, pode convidar aí. Pode convidar. Vou convidar vocês. Vou voltar pro lobby aqui. Vou voltar também. O Lady vai ficar muito feliz, mano. Ele falou que o fã dele é jogar com algum YouTube. Cara, eu tô começando agora. Tem o quê? Só 3 meses no YouTube só? E aí, Davi?
Calma aí, Davi. O pessoal vai chamar aqui pra jogar com nós também. E aí, beleza? Alô? Cadê os outros? Ah, eu vou convidar aqui. Beleza. O nome dele era qual mesmo? Você lembra? O Bola, Bola 8? Ele não aceitou meu pedido. Vamos jogar stream então, ele não aceitou meu pedido. Bora. Opa, tá aqui, ó. Tô chamando ele aqui. Bora, Bola. Fala, Bola. Acabei de chamar uma pessoa aqui. Cadê? Então, aê. Opa. Bora. Bora. E aí, vocês são de onde? Eu sou de BH. BH, Minas Gerais, aí sim. Minas já fui, só tem Piraguaçu, Itajubá, Passa Quatro e Três Corações. Nós já andamos em Minas Gerais quase toda. É que eu trabalho com entrega, né? Frete. Aí direto. Ah, sim. Pra cima e pra baixo aí, igual doido. Aí chega em casa todo quebrado. Manda um abraço pra Sofia e pro João que estão assistindo. Doido aqui. Que são doidos é? Pra jogar com o Sofia? YouTube. Sofia e João. E aí, Sofia? Beleza, João? Tudo bom? Aqui é o Cristiano, Blazer. Já escreveram, já são loucos pra jogar. Opa. Com o YouTube. Você é o segundo youtuber que eu jogo essa semana. Aí sim. Qual que era o... Comigo pessoa... também. Pessoal? Não. Aí. Cai aonde? Por quê? Tá aqui pro tumulto, gente. Jelly? Claro que não, meu amor. Não, para. Vocês colocaram aqui pro tumulto? Pediu pra dar. Não, não coloquei não. Espelho dele. Ah, eu acho que aquele. A caixinha entrou. Tem uma moça jogando aqui, meu amor. Deve ser. Calma. Vivo do tumulto. É tumulto? Vai ser tumulto? Ô, gente, calma aí. Só vou dar uma saída já que eu voltei. Eu saio.